11 horas 45 minutos, já estamos ao vivo de volta aos estúdios da TV em Tempo para falar sobre a homenagem que é feita neste momento aos 28 anos do Jornal Amazonas em Tempo. Nós vamos com imagens ao vivo da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, nesse momento em que a gente vê aí, começa o início, né, das apresentações, é o início de todo o rito que é previsto ali na Assembleia Legislativa do Amazonas. A gente vai aguardar, portanto, a formação da mesa diretora, o presidente dá início à solenidade. É um momento muito importante em que todo o grupo Ramaneves de Comunicação se solidariza. A gente está ouvindo nesse momento aqui o Wilson Reis, que é presidente do Sindicato dos Jornalistas, fazendo ali sua apresentação neste momento muito importante. Vamos ouvir um pouco. A sua indignação em relação ao tratamento que vem sendo dado a esse setor da comunicação, especificamente, que é uma função do jornalismo. Aqui a gente vê a mesa diretora, né? Toda a mesa ali formada, o plenário Rui Araújo, que hoje está completamente lotado para essa homenagem ao Grupo Ramaneves de Comunicação, um grupo importante. É importante dizer que toda essa integração... Volta para cá, diretor, são 11 horas e 46 minutos. É importante a gente dizer que nesse momento tão importante, a gente traz aqui a necessidade de ter veículos de comunicação, veículos comprometidos com o jornalismo e a comunicação para manter sempre as pessoas informadas. Isso faz parte, inclusive, da democracia. Depois a gente volta a falar com imagens ao vivo lá do plenário Rui Araújo na Assembleia Legislativa do Amazonas. Por enquanto, está chegando na sua tela a Márcia Lasmar trazendo dica especial nesse horário de almoço. Vale muito a pena conferir. Amaral, agora a gente vai falar do tempero que está fazendo o maior sucesso. É claro que eu estou falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. E o custo-benefício, olha, vou te falar. Cada flop contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara até 4 porções com o custo-benefício de apenas 25 centavos. É isso mesmo. Com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E, além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. E neste mês, o ganhador terá uma grande surpresa. Eu vou fazer pessoalmente com a equipe do programa agora a entrega. E Sazon é muito legal, vai estar junto à entrega do brinde do mês, na sua casa. Olha só, gente, tem mais. Se a sua vizinha da esquerda e direita tiver produtos Sazon em casa, elas vão ganhar um brinde surpresa do Sazon. Fique ligado, Sazon tem 11 sabores, você pode variar e pode repetir. Amaral, é contigo. Variar, repetir, como diz a Márcia Lasmar quando está aqui com a gente ao vivo, é sempre bom. E com esse tempero especial, aliás, queria mandar um abraço especial para a dona Lúcia, lá do Careiro da Várzea, que utiliza esse tempero todos os dias, por isso que a comida é gostosa. São 11h48, tem que fazer que nem a Eloneida, lá do Jorge Teixeira, meu amigo, que já está aqui com a gente, veio receber o prêmio dela. Tudo bem, Eloneida? Bom dia, seja bem-vinda ao Agora. Bom dia, tudo bem? Você está parecendo uma atriz, Eloneida, das novelas do SBT. Obrigado pela presença aqui. Não é à toa que o nosso querido Gato Júnior, que está aqui nessa câmera, ele ficou assim meio olhando. O seu Carlinhos, ele fica logo oriçado. Aquele que está ali é o seu Carlinhos. Não é, seu Carlinhos? Eloneida veio sozinha, trouxe quem mais? Filho, sobrinha, irmão, tá todo mundo aqui? Mostra ali, Gato Júnior. Filho, sobrinha, irmão, todo mundo nos bastidores do programa da comunidade fazendo ali a foto, registrando esse momento. É, tá certo, todo mundo ali registrando um momento importante aqui da Eloneida com a gente, que veio receber seu prêmio. Eloneida, usa mesmo o Sazon todos os dias? Usa. Eu pergunto isso porque não basta só tirar foto, né? Eu acho que tem que tirar a foto, mas tem que saber usar. Como é que você usa o Sazon? Eu uso todo dia, não é de hoje que eu uso, já faz tempo que eu uso. É. Desde que eu vi de Santa. E qual é a diferença que faz no tempero? Ai, muito bom, gostoso. É. A comida fica mais gostosa. Em que você usa? No arroz? Eu uso mais em carne, peixe. No arroz nem tanto, nem, né? Tanto. É mais a carne, peixe, outras variações de comida. Peixe que nem esse aqui. Coloca aqui, diretor. Peixe aqui na minha tela, senão eu não enxergo direito. Aqui tem macarrão. Aqui está o peixe assado que você falou foi num dia que você foi para o médico, né? Foi uma quinta-feira, foi para o médico. Você falou ontem por telefone aqui com a gente. Que mais? Mostra mais foto aí, diretor Ivan Nascimento. Mostra mais foto da Eloneida, que ela fez questão de mandar um monte. Aqui tem... Aqui é feijão, é, Eloneida? É, feijão. Feijão. Frango. Isso aqui é o que mais? Frango. Eloneida, eu acho que você vai ser contratada pelo SBT, porque você tem pose de artista, rapaz. Eloneida do Jorge Teixeira tem... Não é só pose não, viu, diretor? Eloneida do... Não é só pose. Vem cá, vem cá. Entra aqui comigo no estúdio e vem fazer a foto aqui dentro. Vem logo aqui. Como é o nome da sobrinha?
Jussiane, a Eloneida já ia esquecendo teu nome. Quem é o outro lá, teu filho? É, meu filho, porque vem cá, rapaz, vem cá, vem logo aqui fazer a foto. Vamos fazer uma selfie todo mundo junto, com o Sazon aqui de fundo. Uma selfie bacana com a Eloneida, com todo mundo. Deixa eu enquadrar aqui que o negócio é grande, meu irmão. Você, aqui... Olha, esse tablet foi que eu ganhei no cofre. Agora vai. A bandinha aqui. Registrada a selfie com todo mundo, obrigado, Eloneida. João, pega essa televisão, João, e traz aqui, que agora a Eloneida tem ajuda para carregar. Tá aqui o seu prêmio do Sazon, uma TV LCD, aliás, LED, Sony Bravia. E ela já tá tirando, ela tá registrando, é lógico, tá pensando o quê? Eloneida, obrigado, quero lembrar você. É o seguinte, que você pode participar das outras promoções, você pode participar ainda, tem uma geladeira, como a Márcia Lasmar falou agorinha, e que essa ela vai fazer a entrega, é só tirar a foto e mandar. Não é isso, diretor? Bacana, Eloneida, muito obrigado. Leve um abraço nosso e o nosso carinho também especial, todo mundo do Jorge Teixeira, o povo para dar sorte. Só no Semanas Premiadas já ganharam dois, e da mesma rua, lá no Jorge Teixeira. E sempre tem gente do Jorge Teixeira vindo aqui com a gente. Tem que comprar agora impresso. Compra agora impresso, todo já está concorrendo. Mas tem que ficar de olho lá, para não deixar passar. Então guarda a capa, porque tu sabe, né? Dia 26 a gente vai lá na Avenida Itaúba fazer aquele grande sorteio. 30 mil reais e uma moto. Já aproveita e não perde a oportunidade. Obrigado pela presença aqui no programa, Eloneida. Leva aquele abraço especial a todo mundo lá. Não é brincadeira, não. Você tem pose de artista mesmo. Não estou fazendo graça, não. Tá bom? Tá bom? Muito obrigado a vocês. Você de casa, obrigado pela audiência. Como é bom interagir com a comunidade, né? É sempre interessante receber aqui o telespectador que manda foto, que interage com a gente, é sempre um prazer. Aliás, as portas da TV em Tempo, que é uma TV compromissada com a sociedade, que tem um compromisso especial com as comunidades, estão sempre abertas para você que está aí do outro lado. São 11h52, vamos falar sobre um projeto muito interessante, que é o Setembro Verde, que busca estimular as pessoas a doar órgãos. Hoje nós já temos aqui uma central de transplantes que funciona no estado do Amazonas e que precisa da sua doação. 11h52, reportagem no ar. 2, 1 e já! A cor da esperança ilumina o cartão postal de Manaus. O Largo São Sebastião foi o cenário da abertura. A campanha Setembro Verde quer chamar a atenção para a importância da doação de órgãos e córneas e assim atender os pacientes que esperam pelo transplante. Hoje no estado são realizados 3 tipos de transplante, de córneas, rins e fígado. Só este ano, mais de 160 foram realizados, mas ainda assim, existem muitas pessoas nas filas. Porque nós temos pessoas esperando córneas, crianças, adultos que esperam uma córnea. E essa córnea, ela é muito simples, porque ela pode ser doada tanto das pessoas que estão em morte cerebral, quanto aqueles que têm parada cardiorrespiratória. É que nós precisamos despertar nas famílias esse desejo de doar. Manaus é considerada a 4ª cidade com maior índice de transplantes aqui no Brasil. Mas ainda falta uma cirurgia a ser implantada, a de coração. E de acordo com o secretário de Saúde do Estado, em novembro ela será implantada. Nós trabalhamos durante 2 anos e meio para esse processo de credenciamento. A última etapa desse processo era a habilitação de 2 anestesiologistas na equipe. Isso foi feito exatamente semana passada. O próximo passo é a visita do Ministério, como você falou. E a seguir, nós nos preparamos para realizar o primeiro transplante de coração ainda este ano no Hospital Francisco Mendes, em parceria com o Instituto do Coração de São Paulo. Representantes da saúde e até o governador do estado, José Mello, estiveram no local para a solenidade. Vamos levar a mensagem da necessidade da doação e também levar para aquela pessoa que vai ter a decisão de autorizar a doação daquele ente querido que acabou de ter morte cerebral, que ela, ao fazê-lo, ela está fazendo um bem a alguma pessoa. Entre os convidados de honra do evento estava Gerson. Ele foi o primeiro dos 7 pacientes que tiveram fígado transplantado aqui no estado. Ele precisou fazer a cirurgia depois que descobriu que tinha hepatite C. Assim como eu estava, debilitado, não podia fazer mais nada, esperando esse transplante e conseguir, eles também vão conseguir. Se Deus quiser, porque vai aparecer uma família que vai autorizar a doação de um órgão e a pessoa vai ser transplantada e vai poder viver
a sua vida normalmente com a sua família e seus filhos. O mais importante dessa campanha de conscientização é deixar o familiar consciente dessa sua decisão. Então, se você é doador, se você optou por ser um doador, é importantíssimo que você comunique à sua família, comunique aos seus amigos essa sua vontade de ser um doador de órgãos. Como faz o meu amigo Cristiano Ximenes, repórter cinematográfico, que está trabalhando em Boa Vista, que hoje está em Manaus e pediu um abraço especial. Cristiano Ximenes, abraço especial de toda a equipe do programa Agora. Preciso mandar também um alô muito bacana pro meu amigo Gustavo Grijó. Querido Grijó, meu amigão, que faz aniversário hoje também, repórter cinematográfico renomado. Parabéns pelo seu dia. Receba aquele abraço especial de toda a comunidade dos repórteres cinematográficos. E um alô mais que bacana, um beijo especial para Bebel, a nossa querida Isabel aqui, que faz parte da equipe de apoio, né, da TV em Tempo e que tá lá na homenagem também acompanhando tudo. Faz aniversário hoje e recebe aquele beijo caloroso de todos que gostam muito dela. 11 horas e 56 minutos. Diretor Ivan Nascimento, tem um beijo também para mandar? Não tem não, né? Diretor Ivan Nascimento não manda beijo para ninguém, é só coice, rapaz. É um negócio extraordinário, diretor. Manda. Para quem? Para quem? Ah, tá. Diretor Ivan Nascimento se redimindo, mandando um beijo muito especial para a dona Patrícia, que está em casa, sempre o aguardando com muito carinho. Dona Patrícia, receba aquele beijo caloroso do diretor Ivan Nascimento, que sente muito sua falta ao longo do dia de trabalho que ele tem aqui na TV em Tempo. Agora sim, Márcia Lasmar chegando com mais uma dica para você que nos acompanha. Obrigado pela audiência. Se liga no que diz a Marcinha. Agora sobre o Salão Estúdio S, lá você encontra tudo do melhor para ficar bem mais bonito. Olha só que legal, são os melhores tratamentos para os cabelos, hidratação, escova, escova definitiva, make, e ainda pode contar com uma sala VIP para o dia da noiva e debutante. Tudo com muito conforto e carinho, viu? Ligue e confira. Olha só que bom, a promoção da semana. Você vai ligar e vai conferir a promoção da semana. O Estúdio S fica na rua Gabriel Gonçalves, número 34, no Aleixo. Liga e marca a sua hora. Liga pelo 3236-5878 e fala com a Sandra Lins. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. São 11 horas e 57 minutos. Neste momento, a gente retorna para a Assembleia Legislativa do Amazonas com imagens ao vivo. O início da solenidade de abertura dessa homenagem ao Jornal em Tempo, que completa 28 anos. A imagem do deputado Belarmino Lins e o presidente do grupo Ramoneves de Comunicação, Otávio Ramoneves, que aparece aí na imagem neste momento. Vou pedir ao repórter cinematográfico Anderson Luiz que abra a imagem para que a gente mostre a mesa completa neste momento em que se entoa o hino nacional brasileiro no início dessa grande homenagem ao Jornal em Tempo, que, como disse, completa hoje 28 anos. É uma semana de festas, uma semana de homenagens, porque também na próxima semana a TV em Tempo também faz mais um aniversário. Todos comemoram, não é só a gente, não só é a equipe que está aqui nos bastidores, mas todos nós comemoramos isso, porque é mais um ano em que a gente tem, com a graça de Deus, a oportunidade não só de comemorar os resultados, mas de continuar levando até você a informação com muita apuração e credibilidade. Imagens ao vivo da Assembleia Legislativa do Amazonas, todos os profissionais, diretores, do diretor, isso é que é importante hoje, olha. Na Assembleia Legislativa do Amazonas hoje, a gente tem do mais importante diretor até a pessoa que trabalha ali nos serviços gerais, mostrando que aqui não tem acepção de pessoa, muito pelo contrário. Nós somos uma grande equipe que tem a responsabilidade pelo aquilo que faz e que por isso hoje está recebendo essa justa homenagem com as imagens ao vivo que você acompanha direto da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas. Quero agradecer ao deputado Sabarreis pela propositura. Foi ele quem iniciou toda essa proposta de homenagem. E não só a ele, mas em nome dele agradecer a toda a bancada que compõe a Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, como a gente acompanha agora aqui nas imagens ao vivo. Vamos em frente com o Agora, o programa da sua comunidade. Está chegando neste momento
informação, destaque de polícia, você que se liga com a gente, obrigado pela audiência. O programa agora traz informações direto das ações policiais. O que é que vem agora nesse momento? Repórter Juscelio Paiva está pronto, diretor? Vamos falar com o Juscelio na tela do Agora, que vai trazer informações sobre uma reviravolta no caso do bebê supostamente jogado no Rio Negro. Na tela do programa da comunidade, as informações. Olá, Amaral. Cleudes Maria de Souza chegou na delegacia por volta de 9h40, acompanhada dos advogados dela, para participar da segunda acariação com o ex-marido, Josias da Silva Alves, que está preso. Eles são investigados pela Polícia Civil por suspeita de terem jogado o filho deles, Pablo Pietro, de apenas 4 meses, no Rio Negro, no dia 14 de agosto. A Polícia Civil ainda tem dificuldades em esclarecer o crime, porque tanto o pai quanto a mãe sustentam as versões e acusam um ao outro de terem jogado o filho no rio. Durante todo o dia de ontem, o delegado Ivo Martins, da Delegacia de Homicídios, esteve na cidade de Manacapuru para tentar colher mais informações que possam ajudar a elucidar o caso. Agora, uma informação ainda não confirmada pela Polícia Civil é de que as câmeras de uma embarcação que estava atracada no porto do São Raimundo teria flagrado a movimentação do casal no dia em que Pablo Pietro foi jogado no rio. A acariação deve ocorrer durante toda esta quinta-feira e a matéria completa você confere às 18h15 no Jornal em Tempo. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Juscelio Paiva, pelas informações. Nós temos ainda outras notícias aqui sobre este caso, porque neste momento continua sendo feita aí a oitiva, o interrogatório dos dois, tanto da Cleudes Maria quanto do pai da criança, que está ali, o Josias Alves. Todos os dois estão ali mais uma vez frente a frente. E a ideia dessa nova audiência é que o delegado da Especializada em Homicídios e Sequestros levante novas informações. Ele esteve pessoalmente em Manacapuru, ouviu outras testemunhas. Existe agora esse fato novo que são relacionados, né? Que é o fato relacionado a essas imagens que podem dar um novo andamento para esse caso, que tem depoimentos contraditórios e que tem principalmente questões muito divergentes no que diz a mãe e no que diz o pai do bebê. E eu quero ainda dizer aqui que é especializado em homicídios e sequestros, no momento em que dá essa importância que vem dando a este caso, também dá à sociedade uma resposta, porque todos querem uma resposta. Não, a gente não pode admitir que uma criança, um inocente, seja tratado desta maneira, principalmente pelas figuras que o deveriam proteger, que é o pai e a mãe. Mas os dois não fizeram isso. Eu comentava no início deste caso aqui no programa Agora, acredito que o nosso telespectador lembra muito bem, eu dizia o seguinte, que tanto o pai quanto a mãe, se continuassem dessa maneira, seriam indiciados e iriam de qualquer forma responder pela morte do bebê, porque os dois têm responsabilidade. E se não se consegue chegar a uma informação exata do que aconteceu no Rio Negro, a polícia ia, sem dúvida alguma, indiciar os dois. Só que essa incursão que fez o delegado Ivo Martins até Manacapuru trouxe novos elementos. E não é à toa que hoje a Cleudes Maria está na Especializada de Homicídios e Sequestros. O Josias, esse que aparece na imagem, também está lá. O Josias já estava preso, mas a novidade é que a Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros pediu a prisão da Cleudes. A Cleudes já não deve sair da Especializada em Homicídios e Sequestros, deve permanecer lá presa à disposição da polícia enquanto durar o inquérito policial. São 12 horas e 3 minutos. A qualquer momento a gente aguarda novas informações. O repórter Juscelio Paiva pode, inclusive, a qualquer momento entrar com a gente por telefone, se for o caso, para que a gente ouça do próprio delegado Ivo Martins, que vem fazendo um trabalho referenciado ao longo desse caso de repercussão na cidade de Manaus e que é de interesse público. São 12 horas e 4 minutos. Que vem pela frente aí, diretor Ivan Nascimento. Vamos trazer agora informações da maior apreensão registrada este ano de drogas aqui na capital. Não é pouca a quantidade, é muita droga.
são 800 quilos de entorpecente, dentre eles maconha do tipo skunk e cocaína, o que sugere que essa droga veio dos cartéis de narcotráfico do Peru e da Colômbia, entrou pela fronteira de Tabatinga e conseguiu chegar até Manaus porque a polícia fez a apreensão dessa droga, Me dá imagens da droga aí, diretor. Coloca imagens da droga aqui na tela. A polícia fez a apreensão dessa droga na zona leste da capital. O entorpecente estava escondido e dividido entre duas casas. Mas o trabalho de inteligência, isso aqui é importante a gente citar. A investigação que vem fazendo a Secretaria Executiva de Inteligência da Secretaria de Segurança Pública é importantíssimo. Porque no momento em que tira essa enorme quantidade de drogas de circulação, dá uma resposta efetiva aos cartéis de narcotráfico que continuam acreditando que podem sair lá de Tabatinga, chegar em Manaus, distribuir a droga e nada acontecer. A resposta é exatamente o contrário, porque com essa quantidade de drogas aí, já são mais de 6 toneladas de entorpecentes apreendidas só este ano aqui na capital. Isso é 2 vezes mais do que o que foi, 3 vezes mais do que o que foi apreendido em todo o ano passado. Por falar em Tabatinga, origem dessa droga, vamos trazer informações direto da fronteira. Na tela do Agora, as imagens de 14 granadas que foram apreendidas durante o trabalho da polícia de Tabatinga, que também apreendeu 9 quilos de entorpecentes e prendeu este homem aqui. Junto com ele estava um adolescente, um menor de 17 anos, que também foi apreendido. Isso também foi resultado de uma ação policial ali na região de Tabatinga. E o que é interessante a gente falar é que pela segunda vez consecutiva a gente traz aqui a informação da apreensão de granadas, de artefatos explosivos de uso restrito das Forças Armadas. Na primeira vez uma mulher estava envolvida no transporte desse tipo de granada. Para que vai ser usado isso, né? Isso me causa realmente um certo temor, porque a gente não tem notícias de explosões por enquanto. E enquanto isso, tem artefato explosivo de uso restrito das Forças Armadas junto com entorpecente sendo distribuído na região de fronteira. Por isso que é importante o trabalho da Polícia Militar, do ESFRON, também da Força Nacional, que atuam em conjunto com a Polícia Federal na região de fronteira lá de Tabatinga. É a tríplice fronteira que faz ali os limites com a Colômbia e com o Peru. É interessante esse trabalho da polícia, que a gente tira aqui de circulação artefatos explosivos e drogas e principalmente uma enorme quantidade de artefatos explosivos que seriam utilizados com certeza para ameaçar muita gente que é vítima do narcotráfico colombiano na região de fronteira de Tabatinga, ali junto com a cidade de Letícia. 12:07, você que está ligado com a gente, obrigado pela audiência. Você que se liga no Agora, liga, participe, denuncia. Nossos telefones estão na tela. Enquanto você faz isso, está chegando Márcia Lasmar, trazendo dica especial para você que nos acompanha. Obrigado pela audiência. Se liga no que diz a Marcinha. Para tudo que você está fazendo, que eu tenho uma grande novidade para você. O consórcio Honda já entregou mais de 5 milhões de motos. E para comemorar essa marca histórica, vai dar 50 motos CG 160 Titan todos os meses. Na promoção, chegou a sua vez. Isso mesmo, serão 50 motos CG 160 Titans. Para participar, é muito fácil. Compre uma cota de consórcio Honda e você já estará concorrendo. E você que já é cliente do consórcio Honda, pague suas parcelas em dia e aumente mais ainda as suas chances de ser premiado. O consórcio Honda é o melhor caminho para realizar seu sonho com parcelas que cabem no seu bolso. É muito fácil e barato comprar a sua Honda. E o melhor de tudo, você não paga juros. Olha só, POP 110 e a partir de R$103 mensais, NXR 160 Bros, ESD a partir de R$199 mensais. Não perca tempo, faça já o seu consórcio e participe da promoção Chegou a Sua Vez. Você poderá ganhar 50 motos CG 160 Titan todos os meses. Promoção Chegou a Sua Vez, consórcio Honda. Acesse o site ou vá a uma concessionária Honda mais próxima. Amaral, é com você. Obrigado, Marcelo Asmar. Carlinhos, foi essa POP aí que o baixinho comprou, né? Essa POP fica legal, que agora ele alcança o chão, né? É uma moto boa.
Fiquei feliz pela decisão do nosso querido baixinho Anderson Tavares, nosso repórter cinematográfico. 12 horas, 9 minutos. Boa tarde para você que está ligado com a gente, está chegando neste momento, está acompanhando agora o programa da sua comunidade, que vai ao vivo para a Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas, de onde fala nosso repórter comunidade Fred Rocha, trazendo as informações sobre a homenagem que é feita ao Jornal em Tempo nesses 28 anos de história. Fred, é com você. A família Germana é... Exatamente, Amaral Augusto. Olha só, a sessão especial já começou por aqui, há uns 10 minutinhos. Agora isso aqui ao meu lado, o Abdul Hawash, sócio-diretor do grupo. Ô, Abdul, durante todo esse tempo, quais os principais desafios que foram enfrentados aí para a marca se consolidar como hoje tem aqui no estado? Olha, esse tipo de homenagem nos deixa muito lisonjeado em função de um trabalho que se faz. E eu gostaria de dizer que este trabalho que hoje está sendo homenageado aqui na Assembleia não seria possível se não fosse os nossos companheiros de trabalho, os jornalistas que fazem do Jornal em Tempo um jornal sério, que se comunica com a sua população. Portanto, para nós, essa homenagem é de extrema importância, não só para nós, como diretores do grupo, mas principalmente para os jornalistas que aqui atuam. Ok, muito obrigado, Sr. Abdul, pelas suas informações. Olha só, está ali na bancada também o presidente do grupo, Otávio Raman Neves, e também o arcebispo de Manaus, Dom Sérgio Castriani, faz parte ali da bancada. A sessão especial, como eu disse, começou agora há pouco, deve permanecer aí por mais 30 minutos. Amaral Augusto, volto com você. Obrigado, Fred, pelas suas informações. Vou pedir ao nosso repórter cinematográfico que traga para a gente as imagens lá da plenária, nesse momento de muita homenagem que você acompanha ao vivo, grupo Raman Neves de Comunicação comemorando os 28 anos do Jornal em Tempo, jornal de circulação aqui na capital, um jornal comprometido com os investimentos em tecnologia para levar ao nosso leitor sempre uma informação com uma boa leitura, com uma boa apresentação, mas sobretudo com credibilidade, com apuração, com a notícia checada por uma competente equipe de jornalistas. E você acompanha mais uma vez as imagens ao vivo da Assembleia Legislativa do Estado do Amazonas. Deputado Belarmino Lins ali. A gente tem aqui também o presidente do grupo, Otávio Raman Neves, nesse momento em que os deputados fazem ali a sua participação, que eles trazem ali as suas palavras de homenagem. Muito importante esse momento em que a gente traz, você vê as imagens aí do deputado Sabarres, do PR, deputado que fez a propositura dessa homenagem. Essas aqui são imagens ao vivo, imagens da TV Assembleia, da TV Aleã, que a gente traz para você neste momento no programa agora, o programa da comunidade, que está comemorando. Vamos ouvir um pouco o que diz o deputado Sabarres. Coloca aí, Cristiano Loureiro. Vamos ouvir aí o que diz. Algum tipo de censura de Líbero Badaró a Vladimir Herzog, ser jornalista em nosso país tem sido comprovação de bravura, persistência e compromisso com a sociedade. Neste novo tempo da história do Brasil, em que a imprensa brasileira desfruta do direito de expressar sua opinião, permitam-me citar Franklin Martins em sua obra Jornalismo Político, abre aspas. No fundo, o direito do jornalista... 10 minutos neste momento. É apenas um reflexo do direito de... É interessante isso que o Sabarres diz nesse momento, que ele está falando do quanto é difícil realizar o trabalho de imprensa. E muitas vezes o telespectador ou o leitor que está do outro lado não imagina o trabalho que dá. E principalmente a dificuldade que tem o jornalista. O jornalista que cobre, por exemplo, a editoria de polícia, que muitas vezes está frente a frente com o traficante e sofre ameaça, sofre intimidação no momento de coletar a informação, que chega na delegacia no momento da prisão e que o traficante olha para ele e diz: olha, se você publicar minha foto, tu vai ver o que vai acontecer contigo. E não é só isso. É uma série de outras questões que estão intrínsecas e que fazem parte do compromisso que tem o jornalista em levar a informação para você que está aí do outro lado. Seja pela TV, seja pelo impresso, que hoje o nosso Jornal em Tempo comemora 28 anos.
A gente tem essas imagens aí, olha. Jornalistas que participaram da história do jornal. A gente tem Marcos Santos, Mariana Rocha. Marcos Santos, que foi um dos diretores de redação do Jornal em Tempo, desde o início participou, né, dessa história bonita do Jornal em Tempo. Com essas imagens, a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente volta. São 12 horas e 14 minutos. O programa agora volta já já. E 17, já estamos de volta ao vivo. Gato Júnior, tá com sede, meu amigo? Nesse horário, tá com aquela sede? Tá, né? Então se liga no recado da querida Márcia Lasmar que você vai entender melhor. Agora você já pode ter Coca-Cola em casa todo dia e ainda economizar um dinheirinho. Quer saber como? Com a nova Coca-Cola retornável. A Coca-Cola com a embalagem mais resistente que você não joga a garrafa fora. É assim, ó, você compra a primeira vez, guarda a garrafa vazia e quando voltar ao mercado troca por uma cheinha, pagando só o líquido. Ouviu isso? Só paga pelo líquido. Afinal, a embalagem vai ser reaproveitada, né? É praticamente um refil de felicidade na sua casa. Coca-Cola retornável é só felicidade e economia. Amaral, é com você. Obrigado, Márcia Lasmar. 12 horas, 18 minutos. Tem informação e destaque de polícia na tela do Agora. Maior apreensão realizada este ano pela Secretaria de Segurança Pública. Mais de 800 quilos de entorpecentes apreendidos na zona leste da capital. Os detalhes a gente acompanha na tela com o repórter Fred Rocha. Olá para você que acompanha o programa Agora. A polícia acredita que os 850 quilos de drogas apreendidas pertencem ao colombiano Braulio Carlos Sanches, preso na última terça-feira com 70 quilos de drogas. Segundo as investigações, os entorpecentes estavam no Grande Vitória e no Puraquequara, na zona leste aqui da capital. Três pessoas foram presas e dois adolescentes apreendidos. Nessa operação que prendeu o Braulio, né?
Braulio, que é um traficante conhecido da Polícia Federal, meu conhecido, acho que fui eu até que o prendi há uns anos atrás, e que tem parentesco com grupos poderosos de traficantes colombianos e peruanos, nós logramos aí apreender ontem, com o apoio e com a participação da Polícia Civil, 850 quilos de cocaína e skunk. Isso é um duro golpe no narcotráfico, vai dentro da política que foi estabelecida pelo governador do estado, de combater sem trégua ao crime organizado. Nós estamos caminhando rapidamente para as 6 toneladas e eu espero e fixo como meta chegar a 10 toneladas até o final do ano. A droga está avaliada em cerca de 15 milhões de reais. Segundo o secretário de Segurança Pública do estado, Sérgio Fontes, agora são 6 toneladas de drogas apreendidas só neste ano, o triplo do que foi apreendido no ano passado. Ele ressaltou que estas apreensões são importantes para diminuir a criminalidade aqui na cidade. Segundo o levantamento feito pela polícia, das 641 execuções aqui na capital, 70% tinha envolvimento com o tráfico de drogas. Durante a coletiva, a polícia falou também sobre a apreensão de granadas que foram realizadas ontem em Tabatinga. A granada também decorre da ação integral. Policiais militares de Tabatinga, junto com a Polícia Federal, em coordenação, num apoio que nós estamos trabalhando muito proximamente ali na Tríplice Fronteira, já há uma operação em andamento desde junho. Nós já estamos funcionando numa operação bloqueio, Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Federal, Forças Armadas, para evitar que essas grandes quantidades de droga entrem no Brasil. Então, a Polícia Militar, numa ação extremamente importante para a segurança pública e para a soberania nacional, e para a incolumidade das pessoas que estão lá, logrou apreender uma quantidade de droga, que eu acho que são 8 quilos, umas 2 armas, mais 14 granadas de fragmentação. A polícia acredita que essas granadas tinham como destino Manaus. Mas agora, as armas e as granadas e a droga, tudo foi apreendido. Fred Rocha para o Agora. Olha, não é só a maior apreensão deste ano, mas também é um novo recorde no que diz respeito ao trabalho de quebra do esquema do tráfico de drogas, com quase o triplo daquilo que foi apreendido no ano passado até agora, apreendido em 2015. É o resultado de um trabalho de investigação que precisa continuar, necessariamente precisa continuar para dar uma resposta, porque onde está a presença do Estado, a gente não pode ter poder paralelo. E é isso que é o tráfico de drogas, um poder paralelo. Vamos em frente, 12 horas, 22 minutos. Marcelo Asmar está chegando de novo, meu amigo. Acompanhe só. Chega! Chega de sacrifícios para acabar com a gordura localizada, hein? Nesse verão, entre em forma com o Imecap Redutor de Medidas. A gente vai ver agora o depoimento da ex-BBB Ana Madeira, olha só. Oi, gente. Vocês sabem que eu emagreci mais de 20 quilos. E como toda mulher, sempre tem aquela gordurinha localizada que não sai por nada desse mundo. Eu uso o Imecap Redutor de Medidas. Eu passo o creme nas pernas, no bumbum e na barriga e também tomo as cápsulas. Então aqui fica o meu segredinho, Imecap Redutor de Medidas. Beijos, tchau! Viu? Imecap Redutor de Medidas é um tratamento completo para a redução da gordura abdominal e dos quadris. Imecap Redutor de Medidas é indicado para homens e mulheres, olha só que legal! E combina creme e cápsulas. O creme atinge as camadas mais profundas da pele, eliminando a gordura localizada. Já as cápsulas agem de dentro para fora, acelerando o metabolismo e destruindo as gorduras mais profundas. Gordura localizada tem solução com Imecap Redutor de Medidas. Imecap Redutor de Medidas está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é com você. Obrigado, Marcinha. 12h23 e intervalo. Já já tem semanas premiadas na tela do Agora. É o 32º sorteio. Fique atento, fique na expectativa. Em instantes a gente volta.
12h25, já estamos de volta. Nós vamos falar ao vivo por telefone com o repórter Juscelio Paiva, que está na delegacia especializada em homicídios e sequestros e que ouve neste momento o delegado titular Ivo Martins. Está o promotor lá, diretor. Vamos falar com o Juscelio por telefone. Alô, Juscelio, boa tarde para você. Quais são as últimas informações? Boa tarde, Amaral. Boa tarde a todos os telespectadores do programa agora. Amaral, Cleudes Maria de Souza, a mãe do bebê, do pequeno Pietro, de 4 meses, ela está presa. A prisão preventiva dela foi decretada neste momento. O promotor Eduardo Gugel está falando aqui com a imprensa sobre o caso. Nós vamos ouvir um pouquinho. Eu não sei dizer se o delegado teve um despacho formal de policiamento. Mas eles já foram ouvidos em autos de qualificação interrogatório, que é a peça apropriada para aqueles que são investigados na qualidade de indiciados. Quando eles estão, portanto, respondem às questionamentos. Muito bem, a ligação está ruim com a delegacia especializada em homicídios e sequestros. A Zona Leste tem um problema sério de telefonia, não é de hoje. Mas o que a gente traz aqui é esse novo elemento de que a Cleudes Maria chegou a delegacia especializada em homicídios, achando que ia sair de lá mais uma vez, como aconteceu das outras vezes em que ela prestou depoimento, mas está presa. Vai ser indiciada também pela morte do filho, pequeno Pietro, de apenas 4 meses. Outras informações você vai acompanhar logo mais no Jornal em Tempo, a reportagem completa às 6h15 da noite. 12h27, Marcelo Asmar chegando com mais uma dica. Fique atento porque já já tem Semanas Premiadas. Atenção, mulherada, eu quero saber de você. Com que corpo você quer chegar no próximo verão? Emagreça até 5 quilos ou mais com a linha Lipomax. Vamos ver os resultados obtidos por quem usa a Lipomax? Eu era bem mais gordinha. Tentei fazer de todas as dietas possíveis e nada dava resultado. Morria de vergonha de usar roupa curta. Biquíni, então, nem se fale. Aí conheci o Lipomax pela televisão. Comecei a tomar os comprimidos e complementava com o shake. E fiquei assim, mais magrinha, mais enxuta. Estou muito feliz e satisfeita com o Lipomax. Viu aí? Com o Lipomax você emagrece mesmo. Os comprimidos do Lipomax Plus agem no controle e redução do apetite, na eliminação da gordura abdominal e no funcionamento do intestino, ajudando na redução do peso. Já o Lipomax Shake, você substitui uma refeição e vê resultados em pouco tempo. Agora, para emagrecer ainda mais, associe Lipomax Plus ao Lipomax Shake. E emagreça mesmo. Lipomax Shake é prático, vem assim, olha, em sachê e possui leite desnatado, podendo ser preparado em qualquer lugar. Basta adicionar água. A linha Lipomax você encontra em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é com você. Tá na hora da gente testar a sua sorte. Sorteio do Semanas Premiadas, 32º sorteio. Fique ligado com a gente, porque tá na hora. Não é brincadeira, não. Valendo 300? 300 foi ontem, R$400. Hoje, R$400. Primeiro número é o número 1. Ficou certinho, ficou alinhado. Vamos pro segundo número. Você que tá no Jorge Teixeira, obrigado pela audiência. Alô, você que tá no Armando Mendes, o próximo número é o número 8. Para você que está na Compensa, Zona Oeste da capital, esse número é para você que está aí na feira e que todos os dias compra o Agora Impresso, número 1. Para você que está no Educandos, no Amarelinho, acompanhando a gente na Feira da Panaí, próximo número, número 1. Não vou esquecer do Santa Etelvina, não. Sei que você está assistindo a gente aí também. Na Avenida 7 de Maio, no Santa Etelvina, vai o número 8 alinhadinho, tá aqui. Sorteio de hoje, 32º sorteio, combinação 18118. Que número engraçado esse, rapaz. Obrigado pela sua audiência. A gente se despede com imagens ao vivo da Assembleia Legislativa do Amazonas. São 12h30. O Agora volta amanhã com muito mais informação e comunidade. Parabéns ao Jornal em Tempo. São 28 anos de história. Outras informações às 6h15 no Jornal em Tempo.